Praça estava super cheia, o lugar é lindo, eu fico super feliz. Santos é uma cidade que eu adoro. Eu vim muito na infância porque eu tinha dois tios-avós aqui, então eu sempre aproveitei muito a cidade e fico muito feliz de poder voltar. Para mim é muito importante esse contato com o público, assim. É uma experiência também bem energizante, assim. Graça, de graça, foi bonito, uma coisa de coração, assim, sabe? Eu amei fazer, foi um show lindo. Eu fiquei feliz com esse encontro, público lindo, cantando tudo, tenho lembranças ótimas daqui. Essa vai ser mais uma. Eu gosto do público mais perto, sabe? Então, podendo ir pra perto, eu vou. Aí o público chamou, falei, eu vou agora. A experiência tem um menino de 12 anos, que é o Arthur, dois moleques que são a própria encarnação de Satanás. Um dos grandes baratos da virada é você fazer o show para seja lá quem for, independente de credo, raça, cor, religião, ordem financeira, condição social. Isso eu amo. Então, a virada é ainda mais quente, porque você tem um público que às vezes não poderia pagar para te assistir. Um público que realmente conhece o seu trabalho, que gosta legitimamente de você, que valoriza a oportunidade do show. Chorar, sofrer, sorrir, se dar.